Você já teve horta aqui? É, agora tem que renovar tudo. Os canteiros tá tudo ali ainda. Tá na época boa para renovar. E agora eu tô começando, só que eu tô começando de baixo para cima. Legal. Você tá roçando na roçadeira? Como que é? Eu tô roçando um pouco na roçadeira, mas eu não rocei tudo ainda, porque agora começa a época da seca, e senão não vou ter cobertura para os canteiros. Eu tô tipo, roço só um pedaço, Ah, sim, que nem aqui, daí né? passo o tratorito, e depois com a matéria orgânica que tirar na próxima roçada, e pego eu consigo cobrir aqueles canteiros, para não deixar o solo descoberto. Opa, aqui já tem alguma coisa plantada, né? Não, aí onde fazer uma fogueira. Então, que os canteiros descobertos, assim, do jeito que se trabalha no convencional, eles acabam tendo muito, muito mais gasto mesmo, porque tipo, praticamente terra morta. A planta ela vai sobreviver só com pouco nutriente que tiver na terra, né? Ou com adicionado de Ou com NPK, né? adicional de NPK e irrigação intensiva. Agora, quando a gente mantém a cobertura do solo, né? O solo ele está vivo de fato mesmo. Tem uma conta que fala que o que cabe em duas mãos de terra, né, tem tantos seres vivos quanto seres humanos já pisaram na face do planeta Terra desde que a gente se considera espécie humana. Que Você legal. entendeu? O tanto de seres vivos que tem lá dentro é o mesmo número de seres humanos que já pisaram no planeta. Então é isso, né? Tipo, o solo sem cobertura, ele é um solo morto, né? E aquilo também, né? Tipo, o cuidado assim com a vida do solo, ele não só vai trazer um melhor alimento em todos os aspectos, sabe? Porque a partir de que a gente trabalha dentro do que a gente entende dos princípios da agroecologia, a planta é outro tipo de relação que a gente passa a ter com aquele ser vivo com o qual que a gente está cuidando, né? E a grande responsabilidade que também tem isso, né? Hoje eu não costumo falar que eu trabalho com agroecologia. Eu falo que eu sou agroecologista, porque independentemente de que não tenha nenhuma instituição que tenha me fornecido um título que verifique que eu conheço a verdade, eu sei que eu sou agroecologista e eu sinto que todo mundo deve se empoderar, em certa forma, disso que hoje eu entendo como uma ciência, porque é a única salvação que a gente tem para a humanidade, para a gente poder conseguir superar todas essas dificuldades, tanto a desigualdade, miséria, fome, né? Legal. Ô Ariel, eu tô vendo aqui que nós estamos debaixo de uma gravitinga, né? Isso mesmo. Então, antes a gente estava conversando e para as pessoas da agricultura convencional, isso aqui seria um mato, um pau à toa, Mato, que mato. eles iam cortar, né? Exatamente. Que eles não Sim, querem. é. E para vocês, isso é um gerador de renda até, É um né? gerador de Não renda. só de matéria, verde, né? Massa verde, Exatamente. como também de sementes que vocês já estão vendendo. Eu queria que você falasse um pouquinho disso, depois a gente vai contar a sua vida, que é Tá muito bom. interessante. Mas já que a gravitinga nos abriga aqui, nos Sim. chamou, vamos falar sobre ela. Então, essa que temos aqui é isso, uma gravitinga, ela é da família Solanáceas, né? Ela é familiar da, por Solanácea do exemplo, tomate, né? Da tomate, berinjela. berinjela, pimentão, né? Olha lá, Família a da família Jurubeba Jurubel, também, ele sabe, exatamente. o Esse, Álvaro não sei, sabe um também. Wikipedia em miniatura. A gente coleta a semente dela para a gente vender para sistemas de reflorestamento através de muvuca, que é o método de plantio que está se utilizando agora para reflorestar de pequenas a grandes áreas, né? Porque é uma forma de reflorestar muito efetiva. O nome dela, precisamente por isso, né? Por uma muvuca de semente, um monte de sementes misturadas de todos os estratos. Desde o pasto sujo, que se chama, né? Quando é a terra degradada, como a gente consegue ver no topo do morro, né? E começam a aparecer algumas árvores, como alecrim do campo, cambará, né? Aí a gente tem o pasto sujo, depois tem o capoeirão, tem a capoeira, o capoeirão, mas tem estágio primário, né? Então a gente junta sementes de todos esses estágios de regeneração da mata. E depois você faz um plantio manual ou mecanizado, mas com todas essas espécies juntas. Então já se cria a condição, tipo, as pioneiras vão conseguir criar a condição para as que vão vir depois. Então, tipo, depois de um ano, mais ou menos, já dá para entrar no que a gente chama de um dossel. A gente entrar com um teto verde acima das nossas cabeças. A gravitinga, por exemplo,
Crescimento rápido dela. Ela cresce rápido, já a partir do ano e meio, 2 anos, ela já começa a produzir frutas, sim. E tem algum bicho que come, não tem? Eu acho muitos, que o jacu come. Muitos, muitos pássaros se alimentam come. Dela. É. Da variedade das pombas, por exemplo, o pombão, fogo apagou, que é outro tipo de rolinha pequenininha, a rolinha roxa e a churitipupu. Uhum. Elas todas se alimentam cara, dela. Para um argentino, você está conhecendo muito das plantas e dos pássaros do Brasil, hein? Pode crer. Então, pássaro, isso é uma ideia que a gente tem de trabalho também aqui no lote, né? Uhum. A gente tem um projeto, a gente quer abrir o espaço para observação de pássaros. A gente uhum. acredita muito de que essa prática que cresce exponencialmente, assim, dia a dia, através da chegada das tecnologias na mão do povo, né? Observação de pássaros antigamente, né, era uma atividade só para aquele que tinha o tempo, uma câmera para binóculo e binóculo. Tinha um papel para desenhar, né? Exatamente. Lá atrás, né? Hoje, quando a gente entra nas redes sociais, vê que tem um monte de gente de todas as classes sociais praticando atividade, observando passarinho, tirando foto, né? E eu acho uma ferramenta muito muito boa a observação de pássaro, porque ela reconecta maneira gostosa, faz que a pessoa consiga virar o olhar para a natureza, aquele que ainda exatamente. Não olhou, né? É isso mesmo. E quando a gente para pensar, por exemplo, no estado de São Paulo, né, tem uma cartilha que são recomendados 35 municípios para observação de pássaros. Desses 35 municípios, 5 municípios da cidade de Lagoinha estão dentro do roteiro. E a gente está fora do roteiro, né? E dentro desses 35 municípios não tem nenhum espaço projetado para realizar essa atividade. Eu já estava observando pássaro. Você observa os pássaros? Hã? É. Agora há pouco eu estava observando um passarinho imitando ele. Ele estava ali. Que pássaro você conhece, Álvaro? Conta para nós. Tico-tico. Pica-pau. Tucano. Tisiu. Quantos tucanos você conhece? Tem mais? Toco e verde. Por um acaso, o tisiu é um passarinho preto? É esse que vai lá. Tisiu é esse. Esse mesmo. Que ótimo. Urubu. Urubu. Urubu, é. Maritaca. Não pode esquecer deles, né? Maritaca. É. Jacu. Bombão. Bombinha rolinha. Churitipupu também. Você conhece um monte. João de Parro. Quem ensinou todos esses passos para você? Como você aprendeu? Você anda muito com o pai. Açaíra Açu. Qual? Açaíra? Açu. Açaíra Açu. Sete cores também. Cavião peneira. Não para. Cavião... Eu acho que não. Aquele urubu lá, ó. Urubu ali, ó. Então, tipo, se ele fosse nomear todas as espécies que a gente já registrou de aves aqui na nossa região, quando a gente fez o levantamento de avifauna, para um companheiro que estava fazendo a tese dele sobre cartografia, a gente fez o levantamento de avifauna. E quando a gente fechou o levantamento, a gente percebeu que a gente estava pau a pau com Ubatuba. Vermelha. 450 espécies de pássaros registradas. 450. Só nesse pedacinho aqui? Não. Tipo, no assentamento, na nossa região aqui. Sim, mas no assentamento. Um pedacinho, 1.600 hectares, né? Olha, ele não parou de falar ainda, hein? Tá bom, e agora. A gente acabou descobrindo isso, né? Tipo, o grande potencial que tinha, né? 450 espécies de pássaros e ainda pelo menos umas 30 entre gaviões e corujas que a gente ainda não descobriu que Tem urutau aqui? Urutau tem. A gente, aqui o pessoal chama de curiango. Ah, eles chamam de curiango. Curiango, é. Uhum. Que legal. Tem mãe da lua. Mãe da lua, Tem tangará dançarino. Sim, eu conheço esse. É lindo ele. Também. Vocês já viram aqui? Sim. A gente descobriu que tinha ele há faz 4 anos. E eu já cheguei a contabilizar, em uma rodada só, na época de treino deles,
7 grupos treinando em mais ou menos em um quilômetro linear, uhum, na beira da mata ciliar do córrego que tem aqui na frente. Legal. Ariel, vamos contar da sua vida, o que, que você fazia na Argentina, por que, que você saiu. Você já escutou essa história, Álvaro, do pai? Que ele morava, sim, na Argentina? Já? Eu vou contar uma que foi meio... O meu pai foi assustar o que chamava... Essa não pode. Essa não. Conta como que eu vi da Argentina. Como que eu de cheguei? Bicicleta. É? Olha... E o que, que eu fazia no semáforo? Artesanato, Marapares. Com o quê? Com corrente, mas a corrente está estacada, vai ter que consertar. E o que, que eu fazia? Cuspia fogo? Uhum. Mas ele era um dragão, então. Será que ele não é um dragão e você não sabe? Quantos anos você tem, Álvaro? 5. 5 e você já sabe todas essas coisas? Que legal, né? No final, né, de novembro eu faço 6. Ah, já vai fazer 6. Que legal. Ele já foi na escola, não? Vai na escola, sim. Mas eu acho que a escola aqui, da vida, é mais... Aqui é um pouquinho trabalhoso, por exemplo, essa distância toda que a gente fez agora, eu levo, vou e volto com ele de bicicleta. Eu sei, mas aqui eu acho que ele aprende com você muito mais, né? Aprende outras coisas. Eu acho assim, tipo, eu acho importante assim o processo de escolarização... Porque... Sim, tem a socialização, tem a socialização, né? Claro, tipo, então, independentemente de que talvez tenha coisas a ser melhorar no sistema educativo... É importante também, né? Eu acho... Se bem tem gente que apoia homeschool, então... Eu acho... uma perca muito grande na primeira infância essa oportunidade da sociabilização, claro, né? Claro, você tem razão, porque eu mesmo, ainda que tenha sido um tanto dificultoso... teve muitas coisas boas assim, uhum, né? Nesse processo da escola. Tem os desafios, né? Tem os desafios. E é o encontro, né, do outro, né? E a gente cria os filhos pro mundo, né? Então não tem como querer criar uma bolha, né? Tá certo, legal. Então a sua vida mudou muito depois que você veio da Argentina pra cá? Muito, muito. Quando eu morava lá na Argentina, eu trabalhava de tratador em um zoológico, no zoológico Luján. Álvaro. Ele era bastante conhecido porque era um dos poucos lugares, assim, tipo, o único zoológico. Filho. Álvaro. Pra gente poder escutar o pai. Sube um pouquinho com a mamãe lá. Daí, eu trabalhava de tratador lá no zoológico, né? Saí de férias porque um amigo ia se casar, né? Daí eu fiquei na festa com ele, né? Participei do casamento dele. E depois disso eu fiquei num camping. Nesse camping onde eu fiquei... Eu conheci um pessoal que estava viajando desde Buenos Aires, de bicicleta, e eles faziam malabares, música e artesanato. Eles eram todos amigos de um mesmo bairro, se tinham sempre criado praticamente juntos. Dessa galera que estava viajando juntos, só dois, que eram irmãos, já tinham viajado como mochileiros lá na Argentina, né? E você tem esse costume até de não se chamar de mochileiro lá, se você primeiro não fez a sua viagem de batismo, ah, né? Tá. A viagem de batismo lá na Argentina é isso, viajar de La Quiaca a Ushuaia, a cidade mais ao norte e a cidade mais ao sul. Você aí só... pode dizer que é mochileiro. É, se não é prospecto de mochileiro. Tá bom. A única forma de você aspirante. Chamar de... Isso, aspirante. É. A única forma de você chamar de mochileiro, sem você ter feito a viagem de batismo, é você tendo viajado para outro país onde você teve que aprender a falar outra língua. Uhum. Então, tipo, dá pra falar que tipo, eu tenho meu carnezinho mochileiro, né? Daí foi isso, eu conheci aquela galera, né? Quando eu conheci eles, eu vi que eles estavam fazendo algo que eu, durante a minha infância, a minha adolescência, cresceu como o sonho da minha vida, né? O dia mas você de amanhã. Sabia que você tinha esse sonho? Ou você só entendeu? Sabia, sempre foi algo que cresceu desde criança. Quando era criança, eu era escuteiro, né? Uhum. Então chefe você já tinha vivido no campo, essas coisas? O chefe da tropa, os escuteiros da minha cidade, era o meu avô. Eu era o neto mais velho, eu tinha que ser escuteiro. E sempre que a gente ficava em algum acampamento, ou saía em algum camping, assim... Sempre acontecia de trombar com alguém que estava viajando de mochileiro, fazendo malabares, fazendo artesanato, fazendo música. E me gerava muita curiosidade como que uma pessoa tipo, conseguia vir do outro lado do continente, só jogando 3 bolinhas no semáforo e viver naquele êxtase com a vida e com o que rodeava ele, né?
E foi aquilo, chegou na minha adolescência, o primeiro livro que li por própria espontânea vontade foi Diário Motociclista, que conta a história do Che Guevara quando ele larga a carreira de medicina e sai com o melhor amigo dele. Esse foi o primeiro livro que você leu com vontade de ler, né? Por própria espontânea vontade. Muitas bandas de rock da Argentina, muitas bandas que eu gostava, sempre falavam sobre ele, ele é um grande herói para muitos lá. E daí, depois de que li aquele livro, foi, né, aquilo, a cabeça explodiu, né? E esse sono continuou se acrescentando durante a adolescência, só que depois da adolescência, logo em seguida, com 18 anos, fui morar sozinho, né? Encaminhado, que se diz, de vida adulta, né? Tipo, um trabalho, a casa, as contas. Trabalhar num zoológico, um trabalho super gostoso com animais, com crianças, né? A gente fazia trabalho de socioterapia com crianças, com capacidades diferentes também. Tipo, um trabalho muito legal, muito gostoso. Só que essa rotina constante do trabalho a casa, de casa ao trabalho, né? Chegou um momento assim que tipo começou a esgotar, uma ruptura de relacionamento com a que era minha namorada naquela época. Saí do zoológico e fui trabalhar de motoboy. E daí tipo a vida de motoboy lá na Argentina era muito adrenalínica, né? Assim, muito louca. Depois disso, né, voltei a trabalhar no zoológico e saí de férias. Depois dos primeiros 6 meses que trabalhei voltei a trabalhar no zoológico, já me correspondia às férias, né? Coincidiu com a data de casamento do meu amigo. E aí que eu saí de férias e conheci aquela galera. Éramos 10 viajando juntos, né? Eu viajei durante 2 anos e meio. Peraí, mas então você já tinha largado o emprego? Quando encontrou esse grupo? Eu tinha saído de férias. Eu estava dentro das minhas férias. Daí, quando eu saí de viagem, tipo, liguei, gente, tchau. Não vou voltar, não. Mas você foi de bike, de bicicleta? Eu saí de bicicleta. Com aquela galera, já saí de bicicleta. Daí foram 2 anos e meio pedalando até a Pindamonhangaba. Peraí, mas vocês tinham um destino ou vocês não. iam? Não, a gente onde ia a percorrendo chamava. Pelo mapa, a gente ia olhando o mapa, assim, jogando na sorte, jogando moeda, assim. Conversando com outros mochileiros para saber onde que tá bom, onde que é uma cidade interessante. Pouco. Não, o que normalmente sorte. A gente sempre fazia era isso. Procurava cidades grandes com muitas cidades pequenas e rios, água. A gente sempre meio que seguia pela água, os rios, cachoeira, porque a gente fazia o quê? Chegava na cidade, trabalhava, juntava dinheiro, enchia as malas de comida e daí ia para o sermo, para cidades pequenininhas, ia para o mato, conhecer rio, cachoeira. E daí a gente pegava a estrada só de novo, assim, para passar por cidades grandes e reabastecer. A grana que vocês ganhavam, então, basicamente era com as artes de vocês, os malabares. Malabares, música e artesanato. Música também. Música também. Você falou que tinha um companheiro seu que tocava 3 músicas, era isso? Quando eu era criança, em um desses acampamentos, quando eu era escuteiro, eu conheci um cara que ele estava viajando desde o México e ele saiu de mochileiro, né, de lá do México, só sabendo tocar 3 músicas. E ganhava dinheiro com essa música. E ele tinha feito a promessa de que só quando chegasse no sul do continente que ele ia pegar e começar a estudar e aprender a tocar o violão de verdade. Olha. Mas que ele ia fazer toda a sua viagem só com aquelas 3 músicas. Ele se apresentava nos bares, tocava as músicas dele e passava o chapéu. Que legal, né? O que quer dizer que quando a pessoa quer, ela faz acontecer, né? Os limites são só impostos pela cabeça da gente. Isso foi uma das coisas que mais aprendi na viagem. Na viagem. Os limites são a gente que coloca, né? É. Oriel, e qual foi a maior dificuldade, as maiores dificuldades que vocês encontravam nesse negócio de mochileiro? Chuva. Chuva. Só chuva. Chuva. Só chuva. O resto tranquilo. Era tudo tranquilo. Existia o quê? E a gente viajava bem equipado. A gente tinha as panelas para cozinhar, a gente tinha barraca para todo dormir, mundo de barraca, saco de dormir bom. Quando a gente ficava na cidade, a gente dormia na rua. A gente, na maioria das vezes que a gente tinha que ficar em cidades grandes, a gente procurava as praças e a gente procurava os moradores de rua. Para dar as dicas. Que? Porque muitos moradores de rua muitas vezes estão em situação de depressão, né? Na verdade, praticamente, eu acho, ao meu parecer, que toda a humanidade sofre de depressão, só que em distintos níveis, né? boa observação. É porque uma sociedade doente que não tem como não adoecer a gente, né? A gente vai despiorando um pouco. Despiorando, né? Vocês conseguiram carregar tudo isso na bicicleta? Na bicicleta. Eu estava levando mais ou menos quase umas 30 quilos de bagagem, mais ou menos. Roupa, ferramentas,
Cada um viajava, por exemplo, com um estepe traseiro inteiro montado já atrás de cada bicicleta. Uhum. Tipo, furou o pneu de atrás, que era o que mais sofria porque levava mais peso. Uhum. Nem parava para consertar a câmera, nada. Já trocava a roda. Trocava a roda inteira, tá? Cada um viajava com um estepe inteiro montado atrás da bicicleta. Uhum. E a maior dificuldade que a gente tinha era essa, chuva. Só a chuva só. Porque chuva, o resto... Tinha que parar, né? É, se bem, tipo, por exemplo, a gente, quando pegava chuva na estrada, a gente não tinha onde se proteger, a gente tinha uma lona grande, a gente pegava, arrumava as bicicletas, colocava com os pezinhos, jogava as lona por cima da bicicleta e a gente se protegia entre meio. Uhum. Mas ainda assim era aquela dificuldade toda, parar no meio do caminho, arrumar, abrir. Legal. Ariel, então... Vocês chegaram em Pinda, né? Chegamos chegando. Em Pinda. Vocês eram quantos? Dez. Dez. Chegamos solamente dois. Dois. Lá. Dois argentinos. Dois argentinos. É. Daí a gente decidiu cada um seguir o seu caminho, né? Daí eu fui convidado por uma galera que estava trabalhando numa ONG que se chamava Arte do Vale, Associação de Arte Educadores do Vale do Paraíba, uhum. que tinha sede na estação de trem de Pindamonhangaba, no centro de Pindamonhangaba. Uma das gestoras era Andrea Batista, Andrea Guaraciani. Ela convidou eu para participar do projeto de uma casa coletiva para trabalhar com eventos culturais e produção artística. E embarquei junto com eles. Daí, depois de um tempo de trabalhar junto com eles, a gente se inseriu na rede do Fora do Eixo. E a gente ficou trabalhando um tempo com eles, mais ou menos eu fiquei desde o Mixigenação, que era o nome do coletivo, até sair dele, foi mais ou menos uns 2 anos e meio. E aí fui morar com a que hoje é minha companheira. A Ana. A Ana. Daí a gente morou mais ou menos uns 3 anos no Vale do Paraíba, entre São José dos Campos e Jacareí. E depois disso a gente veio para o acampamento aqui para Lagoinha. Tá, então você estava ligado a movimentos culturais. Sim. E quando que você se aproximou do MST, que você descobriu foi, o movimento? Foi durante a viagem, quando passei por Apiaí, quando a gente estava saindo do Vale do Ribeira. Uhum. A gente passou por um assentamento lá, fomos acolhidos por um assentado lá, conheci a gente dormindo na praça, convidou a gente para o sítio dele. E aí, conversando com ele, né, a gente até teve a oportunidade de fazer uma viagem para Brasília junto com eles naquela época, só que o resto dos companheiros que estavam viajando, eles não... Ah, você não, foi? Você chegou aí a Brasília? Não. Teve oportunidades. Tivemos oportunidade de ir junto com aquela galera de Apiaí, mas a galera não quis ir, né? Mas naquele momento já tinha acontecido, a sementinha já tinha caído. De entender o que é, né? Tipo, o direito que não seja arrancado, é um direito existencial que não seja arrancado. Todo mundo nasce sem terra. Todo mundo nasce sem terra. Até aquele que tem uma porção de terra garantida porque ele herdou, ele nasceu sem terra, porque o Estado ele não cumpre a função dele. Então todo mundo nasce sem terra. Isso sabe se reconhecer, porque isso é um direito existencial que não é arrancado. Assim como o passarinho ele tem direito de ele escolher a árvore onde ele vai fazer o ninho dele, ele criar a família dele, criar os seus filhos, esse direito é arrancado da gente também. A gente tem, né, a declaração dos direitos humanos, né? O primeiro direito é que você tem direito à vida, né? Só que para a gente fazer valer esse direito, você precisa de 3 coisas básicas: água, alimento e um espaço. Enquanto esses estados tipo, não cumpram, vai existir sem terra. E enquanto existir um camponês sem o direito a ele poder plantar, sem o direito a ele poder trabalhar a terra, vai existir sem terra. Uhum. Aqui em qualquer canto do mundo. O Ariel, então, e aí você se aproximou do MST em que momento mesmo? A sementinha foi lá em Apiaí, né? Isso foi na Apiaí, isso então, foi mais ou menos há 11 anos. 11 anos. 11 anos. E assim, que eu tô, que eu entrei no movimento isso. De fato há 7 anos que estou aqui no acampamento, no assentamento. Mas e era, já era aqui, não? Aqui. Ah, sempre aqui. Foi aqui? Sempre foi aqui. Uhum. A gente chegou, a gente ainda estava, era um acampamento do lado da estrada. A gente ficou um ano e pouco, a gente ficou um ano acampado. Nessa estrada mesmo que eu percorri para chegar aqui? Mais para frente da casinha onde você parou. Ah, se você sim. quiser, a gente pode ver também lá onde era o acampamento. Tá. E... a gente passou um ano acampado lá, já estava em processo de desapropriação a área, né? Porque isso, as terras do MST não são terras que a gente escolhe ao azar e, ah, não vamos ocupar aquela fazenda.
são áreas que já foram decretadas pelo Estado para fins de reforma agrária. Uhum. E a ocupação, não a invasão como os meios de comunicação costumam falar, a ocupação ela é em caráter de denúncia. Tem até um acórdão que existe que explica a diferença entre uma invasão e uma ocupação. A invasão ela é criminalizada no artigo penal porque a gente está falando de enriquecimento através do bem do outro, né? Do usbulho possessório que chama, né? Quando as famílias elas se organizam para ocupar uma área e denunciar, tipo, aí já não é o mesmo caráter, né? Uhum. A gente passou esse ano ali, acampado do lado do rio, e aí a gente decidiu ocupar a fazenda e a gente seguiu o pré-planejamento que já se tinha sobre os lotes, né? E cada um, depois de um tempo, começou a ir para sua para a área, né? Para os lotes que já estavam... A gente seguiu o pré-planejamento que já se tinha sobre a fazenda, né? E foi isso. Foi isso. Agora, graças a Deus, se tudo der certo, né? Na nova conjuntura política, a gente começa a ver novos assentamentos no Brasil, né? Porque quando a gente para pensar que esse direito não seja arrancado, né? De poder dispor de um pedaço de chão para a gente existir, quando a gente sabe que se a gente fizesse uma reforma agrária em todo o território brasileiro, sabe quantos hectares dá mais ou menos para cada pessoa? Vamos imaginar que vamos dividir todo o território brasileiro para cada cidadão maior de 18 anos ainda não aposentado. Quanto que dá para cada mais ou menos 33 hectares por cabeça. É muita terra. É muita terra. É, é muita terra. É muita terra. E hoje, assim, eu me sinto muito orgulhoso, sabe? Tipo, de formar parte dessa grande família que é o MST, sabe? Acredito eu que é uma das lutas mais dignas que a gente tem. O Ariel, e você, como argentino, você encontrou alguma dificuldade para participar do MST? Não. Não? Ao ponto que a minha bandeira hoje ela é vermelha, com um casal levantando um facão para cima. Acredito eu, sinto isso dentro de mim, que a partir do momento que eu me entendi como um sem terra, eu parei de ter nacionalidade. Sim, você, internamente, mas assim, legalmente, para você ter direito a um lote, como que é? Ou não, porque a minha esposa ela é brasileira. Então ela é brasileira. Eu tenho um filho brasileiro, né? Uhum. E então, tipo, já, supondo que não tivesse regularizada a minha situação, tipo, com os documentos. Só por ter um filho brasileiro já entra em vigência, o que se conhece como protocolo por filho brasileiro. Tá. Eu não poderia ser extraditado porque tenho um filho brasileiro e a minha responsabilidade é com ele. Uhum. Então, e essa coisa do MST está ligado a esses movimentos de produzir comida orgânica, de agrofloresta, isso, você sabe a história? Eu desconheço, né? Eu não sou muito inteirado. É uma coisa mais recente? Não era no começo, não era assim, né? Na verdade, as boas práticas para com a terra sempre estiveram, tipo, da mão com movimentos sem terra. Porque, por exemplo, o que a gente entende como as grandes... Desculpa, historicamente, de quando que data o MST? O movimento já tem mais de 30 anos. Uhum. Né? Tá. Então já existia essa coisa da consciência de... Exatamente. Tipo, até porque, okay, por exemplo, semente transgênica, adubação química... grandes extensões de plantação, né? Nunca teve na mão do povo, do pequeno produtor. Uhum. Nunca teve acesso, né? Isso é só para os grandes negócios, né? Os grandes commodities, sempre foi assim, né? Mas faz um bom tempo já que o MST levanta a bandeira da agroecologia, até porque muitos de nós entendemos isso, que a agroecologia hoje... É a única saída que a gente tem para a gente poder atravessar todo esse ciclo de dificuldades que o planeta e a humanidade, a vida do organismo Terra tá passando, né? Através da produção agroecológica, por ela ser uma ciência de reparação de dano, como eu entendo ela, não só de dano com o meio ambiente, sino reparação de dano entre os seres humanos, entre as relações.
Sim. Né? É. Entre como nós enxergamos a vida, né? O respeito a ela. Ultrapassa o simples plantio e produção ultrapassa de alimentos. Ultrapassa ela, né? É algo que engloba muitas coisas. É. Não se refere só aos meios de produção, né? Legal. E é isso, né? É, através da agroecologia, a gente pode ter uma mudança revolucionária. Revolucionária mesmo. Se quem tiver o poder para poder fazer essa mudança grande, né? Que são os estados, que são quem detém o poder, quem detém o capital, né? Hoje essa grande transição, essa revolução agroecológica, acredito eu que ela ainda não aconteceu precisamente porque o mercado ele ainda tem estoque para vender pacote, uhum, para empurrar para o pequeno e grande, para o mediano e grande produtor, né? Legal. Ô Ariel, então, vamos falar onde que a gente está, né? O nome aqui do lugar e o que que vocês desenvolvem aqui como trabalho, né? Você já me falou algumas coisas, eu queria que você repetisse o que, que é que você... Então, o nome aqui que nós dimos para o lote se chama CPA Lacuna, CPA Centro de Pesquisas em Agroecologia. Lacuna quer dizer, cuna quer dizer verso, ah, em espanhol latino, é, né? É a matriz linguística ameríndia, né? Cuna é descendência ameríndia, né? Ah, é? É. Ah. Não é espanhol, europeu. Ah. E a gente escolheu esse nome porque uma das coisas que a gente... Assim que a gente chegou ao acampamento, uma das primeiras coisas que mudou no falar da gente foi passar de cova para verso. Uhum. Por quê? Porque na cova vai o defunto, me falaram. E o berço falou, não fala, não fala cova não, na cova se põe defunto, rapaz. É berço, está pondo um bebê lá dentro, está pondo uma sementinha, que vai nascer. É, legal. Né? Então, a gente escolheu esse nome precisamente por isso. Muito legal. E CPA, nisso, né? Tipo, Centro de Pesquisa, né? A gente, tipo, no tempo que a gente está aqui... A gente já fez vários tipos de plantio, desde o que a gente entende como, não falar convencional, sino o jeito mais tradicional de se guiar com as fases da luna, da lua. A gente trabalhou com o calendário biodinâmico, a gente já trabalhou com lua quilombola. Ah, é? Mas assim, tem uma que predominou no final ou cada um? Então, cada lote com a faz... que a gente sentiu maior desenvolvimento seguindo, assim foi com a agricultura biodinâmica. Uhum. Né? Agricultura biodinâmica... Que não é fácil de seguir a risca, né? Ah, se você tiver se você falar como... Se você trabalhar do jeito que vai explicando... É muito detalhado, criterioso, né? De coisa, né? Sim, mas aí que você consegue achar esses momentos de ápice, né? Assim, ele é um... O calendário não é mais do que um grande mapa para a gente conseguir se guiar do que fazer e em que momento fazer aquilo. Sim. Né? Uhum. A gente, através das fases da lua, né? A gente se guia de um jeito um pouco mais abrangente, mais amplo, né? Agora, dentro do calendário biodinâmico, a gente consegue pegar os momentos de ápices de desenvolvimento para poder realizar as distintas tarefas dentro da agroecologia, né? Então, Ariel, para quem vê de fora, a agricultura biodinâmica pode parecer até uma bruxaria, né? Uma coisa de bruxaria. Aí vem a minha pergunta. Vocês aqui, né, dos diversos lotes aqui, vocês têm alguma orientação religiosa, diversificado? Muitas, muito. É. Graças a Deus, a gente tem uma diversidade. Bem ampla. Uhum. Bem ampla, porque acredito eu que questões como religiosidade, espiritualidade, ideologia política, né, são coisas que formam parte do nosso caráter. E como a minha companheira me falou uma vez, caráter é a pedra mais preciosa que a gente tem. Ela é como um diamante. E diamante, para ele brilhar, ele tem que ser polido no atrito. Legal, isso é verdade. Então, é. Se não tiver diferente, né, não existe a discussão. Não vai mostrar o brilho, né? Vai ser só... E a gente não é assim, né? Todos somos diferentes, né? Uhum. Parecidos, mas diferentes. Que bom. Que bom, que bom. Legal. O Ariel, então, a gente estava falando do que é produzido aqui. Eu fiquei encantado com a coisa das sementes, que vocês fazem coleta de semente. Coleta de semente. Que é uma atividade muito lucrativa, né? Sim. E assim,
se você deixar a mata regenerar, você vai ter ali o seu banco de sementes assim, exatamente, disponível, né? Exatamente. E aquilo, né, também é uma forma da gente poder conservar, né? Porque isso mesmo, tipo, muitas vezes outras pessoas, por exemplo, na forma mais convencional, tradicional, falaria, não, é só mato, tem que tirar para poder tirar, plantar, né? É. E se a gente começa a olhar aqui em volta, né? Tipo, as áreas de horta, elas estão todas rodeadas de mato, de árvores, né? Uhum. Chega até às vezes, já cheguei a ouvir, não, mas rapaz, como que você vai deixar a árvore ali do lado da horta? A raiz vai ir lá onde está o composto da muda e vai lhe comer toda a comida da terra e a terra não vai crescer o alface. Muito pelo contrário, isso que está ali é uma bomba, sugando água lá de baixo, mantendo o sistema radicular todo estendido por baixo da horta, onde esse sistema radicular fixa bactérias, que fixam nitrogênio, que fixam nutrientes, uhum, que assimilam esses nutrientes para a planta, né? É. Então, quanto maior diversidade, maior qualidade do solo, maior qualidade do alimento. Eu acho que é a Ana Primavesi que fala, né, que para você produzir uma planta saudável, você tem que ter um solo saudável. Exatamente. Né? Se ele estiver saudável, a planta vai ser saudável, você vai economizar em um monte de... Uhum. E saudável em todos os seus corpos, não no seu corpo físico, não, senão tem o seu corpo etéreo também, né? Pois é, aí começa, por isso que eu te perguntei da religião, né? Como é que fica? Muitas pessoas, por exemplo, talvez evangélicos, muitos cristãos mais radicais, eles vão falar, não, mas isso aí não, eu não entendo isso aí não cabe, né, no meu sistema de crenças. Não dá conflito isso? Eu já cheguei a trocar ideia com essas questões com companheiros muito radicais, talvez assim como você falou, e a partir do momento que você faz entender a pessoa que é toda parte da mesma criação, e todo merece o mesmo respeito. Sim, mas é um trabalho, né, que você... Mas com não coisa sei o caminho simples que você percorreu, mas... É aquilo, aquela planta está viva. É. Não, se acredita na criação, então não foi o seu criador que criou a planta, ela não merece o mesmo respeito. Uh-huh. Né? É só... Tentar se comunicar de uma forma, porque muitas vezes é aquilo, né? Tipo... a gente fica dando mais atenção nas divergências, isso, do que no caminho que a gente tem em comum. E é isso que eu falo. Não todo sempre mundo opressou, independentemente da religião, não opressou pelo amor, pelo que é justo, pela verdade. Uhum. Até o próprio significado da palavra, né? Religião, no significado etimológico, de religião é uma religação com quê? Com quê? Né? Com a criação, com a luz, com a divindade, é uma religação. Não importa se você está usando Wi-Fi, Bluetooth, analógico. Se você está se ligando com o que importa de verdade e faz que todo mundo vá no mesmo caminho, na harmonia, tudo bem que se chamar de Deus, que se chamar de Allah, que se chamar de... Sim. Do nome que quiser. Escuta, quando é seu aniversário? 5 de julho. 5 de julho, então você também é canceriano, como exatamente eu. Exatamente. Só que com ascendente ficou... em Áries, com ascendente... Ah, ascendente Áries, essa coisa... Que legal. Eu ia perguntar, como que você é tão comunicativo? Você deve ter alguma coisa em Mercúrio, Gêmeos aí muito forte, né? Ah, pode ser. Aí é que entende mais de astrologia, ali é a minha companheira. Ah, ela entende? Ah, que legal. Oriel, queria fazer uma pergunta para você. Sim. Quando você saiu da Argentina para vir para cá, você já pensava em fixar residência aqui? Não. A ideia era viajar na Latinoamérica toda. Ah, você veio, tipo, fazer uma, seguir viagem. Exatamente. E o que fez você ficar por aqui? Boa pergunta. As pessoas. E hoje aqui, né, aqui de fato, assim, minha família e a luta. Um grande sono que acrescento, assim, no coração, no momento que, se tiver a condição, né, e a maturidade para poder fazer isso, um dos meus grandes sonhos é ver uma bandeira vermelha dizendo Movimento de los Trabajadores Rurales Argentina. Lá não tem agora? Não existe. Não. Não. E assim para cada canto da Latinoamérica. E você acha que o povo brasileiro é mais acolhedor? Não sinto diferença, não. É igual, não sinto diferença, não. Uhum. A verdade, não. As pessoas, assim,
somos muito parecidos, né? Latinoamérica temos praticamente a mesma história, colonizados, governos militares. E as, né, oportunidades aqui e lá, dá muita diferença? Acredito eu, por exemplo, é um pouco complicado, né, de pensar, porque eu tinha outro estilo de vida lá, né? Mas, tipo, acredito eu que enquanto eu tive saúde, por exemplo, se hoje você me largasse lá na Argentina, no meio do nada, no meio do nada, com um pedaço de lona, um par de borracha para amarrar os pau, construir um barraco e uma enxada para começar a plantar e água, não ia fazer diferença. Não ia fazer diferença. Mas aqui você está fazendo parte de um grupo, né? Sim. É outra... Sim. Essa é uma grande diferença, isso. E esses lotes de vocês aqui, vocês é escolhido ou é tipo um sorteio que eles fazem? Não, a gente escolheu. Escolheu, né? A gente teve a oportunidade de escolher. De acordo com que cada um já tinha ideia do que ia fazer na área. Você falou para nós quando a gente estava vindo, né, que você escolheu aqui, que aqui era 4G, né? Ah, não, esse foi um lugar onde eu, uma vez que a gente estava aqui, conta, né? Isso é interessante. A gente morou, por exemplo, nessa área onde a gente está aqui, que tinha horta agora, aqui era o barraco onde eu morava com a minha família, num barraco de lona e de bambu, amarrado com borracha, que me acolheu durante 5 anos e meio. 5 anos e meio. Exatamente. Eu, a minha esposa, meu filho, e durante o primeiro ano e meio, a minha sogra, que ela já fez a passagem dela, a mãe da minha esposa, né? A gente moramos durante 5 anos aqui dentro de um barraco de lona. Depois disso, de um bom tempo, né, a gente conseguiu começar a melhorar um pouco a estrutura, conseguimos fazer um telhado, agora a gente está começando a fechar um dos dormitórios. Aquilo que eu filmei aquela hora. Exatamente. Que eu pedi para você, né? Então, eu te interrompi, ou a gente foi para o outro lado, tem a coleta de sementes. Sim. Mas vocês fazem também, fornecem produtos, né, agroecológicos. Exatamente, né? A gente forma parte de um grupo que se chama Agroecologia e Resistência, um grupo de produtores dentro daqui do assentamento, que a gente fornece tanto produtos beneficiados como produtos em natura para grupos de consumo na região do litoral. Uhum. A gente está com feira em Ilha Vela, agora a gente está só com feira em Ilha Vela, mas já teve feira em Ubatuba também, já teve entrega em Pinda. Hoje a gente tem o Filhas da Luta também, que é um empório em Pindamonhangaba. Mas vocês levam para vender lá numa barraquinha ou alguém vem buscar? Porque para vocês saírem daqui é complicado, né? A gente faz da seguinte forma: uma semana antes de acontecer a feira, a gente posta na internet para esse grupo de consumo, para essas pessoas que consumem nossos produtos, a gente posta o que a gente tem para colher, eles mandam o que eles que consumir, a gente colhe e manda. Se a gente tiver interesse de mandar produto a mais, a pessoa pode mandar, até sempre acontece, porque... Chega na hora. E sempre vai mais alguém junto, né? Então, a gente, desse jeito que a gente organiza. Sim, que legal. A feira. Então, tem os... E aí, eu acho que o Igor estava falando, sim, né? Que tem pães também, tem... Sim, geleias, são os produtos beneficiados. Tem pães, chaleias, conservas. Conservas. Várias coisas, sim. E se alguém quiser, que mora aqui na região, quiser consumir de vocês, onde é que vai achar um link ou um telefone para fazer parte desse tem grupo? Tem o Instagram, se eu não estou errado, Agroecologia e Resistência, tem o Facebook. Tá, então depois a gente vai procurar e colocar o link na descrição aqui Legal. Embaixo. Tá bom? Daí, assim, a gente que chegar lá, a gente pode conversar com o Igor também e perguntar para ele se tem algum outro canal. A Dani, né, que é a esposa dele, isso, que sabe mais. Exatamente. Eu já peguei o telefone dela. Eu sou mais do que a gente já que se conhece hoje como analfabeto digital. O telefone, eu sou a minha ligação com ele, eu sou Netflix no final do dia para assistir um filminho, tá, que é dura a bateria só. É decisão própria sua ou não? Não é um preconceito que você tem? Não é preconceito digital. Não é preconceito não. É falta de oportunidade, de repente. Às vezes é mais falta de paciência, talvez. E Netflix é mais fácil de olhar, então. É, só para se distrair um pouco no final do dia, assistir alguma coisinha. Olha lá, olha lá. É você que liga para ele, Robin? Sou eu que já morei para... Eu que pinto o filme. Ah, você que escolhe o filme e liga o filme? Eu que pinto o filme. O meu pai que faz o filme. E o que vocês assistem na Netflix? Conta pra mim. Um monte de coisa. Um monte de coisa? É, tudo quanto é coisa que a gente não assistiu ainda, a gente assiste. Um que eu já conheço, um que eu tô tá fato, toda hora com
com um que o cara fala, um é quatro aí, é caçador de troll. Caçador de? Troll. De troll, ah, tá bom. E você, o Ariel, o que você gosta de ver? Também, já... Ah, de tudo um pouco, é, de tudo um pouco. Você gosta de saber como tá o mundo através desse... Porque tem então, muita porcaria, a gente chega a informação, né? A gente sempre está se mantendo, tentando se manter antenado, né? Mas às vezes é aquilo, às vezes a gente dá aquela fugidinha para a cinematografia, para a literatura, porque é isso, né? É, a partir do momento que se tem o conhecimento das coisas, chega um ponto que não tem como olhar para o outro lado, né? Porque uma realidade muito grande, como estava falando hoje, a conjuntura do planeta, desse organismo onde nós estamos, já está em processo de definhando. Daqui a mais 10 anos, de fato, a gente não ia poder ter uma conversa se não existissem mudanças drásticas nos meios de produção que mudem essa realidade. Daqui a 10 anos, a gente não vai poder estar fazendo uma conversa, como a gente está fazendo agora, expostos à luz do sol, numa meia sombra, como a gente está agora. Porque a gente ia estar se expondo de um jeito, de fato, muito riscoso para a nossa saúde. A gente podia ver a fuligem. A fuligem. Escuta. Por causa da camada de ozônio. Olha, ele sabe tudo, hein? Muito legal. E literatura, você lê alguma coisa? Ah, a gente lê pra caramba. É? É. Porque até também isso, tipo, por exemplo, a gente não tem eletricidade ainda, né? Ah, não. Então, por exemplo... Ninguém aqui tem ou... Não. Ninguém aí tem. Esse pedaço pra cá não tem instalação de rede elétrica ainda. Mas por quê? Porque não foi homologado aqui? Porque ainda não foi homologado ainda. Ah, tá. Está em processo de regularização agora. Tá, né? Por pouco, né? Tomara, falta pouco. Você falou, que perguntou... De que literatura, literatura, não tem energia elétrica, o que, que você lê? Isso, a gente lê todo um pouco, a gente, tipo, de literatura, a gente tem material de estudo, né? A gente gosta de ler bastante sobre psiquiatria e psicologia, né? Você e a Ana? É. Ah, é? Fuma... Pra entender a mente das pessoas. Então, essa foi uma das escolhas, porque quando a gente... Ela tinha muitos livros quando a gente saiu de lá de São José, tinha mais de 1000 livros. Uhum. Daí a gente deixou na casa de uns amigos, né? E a gente escolheu só algumas coisas. Daí a gente falou, então, bom, o que, que a gente leva? Daí eu peguei e falei, então, leva literatura, né? Tipo, o que a gente vê de literatura, leva um mix surtido de literatura e leva todo que tive psiquiatria e psicologia. Porque era aquilo, a gente sabia que a gente estava indo para um lugar onde era... Muitas pessoas muito diferentes um do outro, um grudado do lado do outro, todo mundo com uma história diferente, com uma construção diferente, né? E a gente sentiu que talvez isso ia dar uma ajudinha para a gente se entender, para poder entender um pouco mais os outros, sabe? Uhum. Os livros, você fala? Entender as pessoas. Sim, mas os livros iam dar ajudinha. Isso, exatamente. Uhum. Exatamente. Interessante. Mas eu acho que apesar de vocês serem tão diferentes um do outro, sim, porque tem que ser mesmo, né? Mas vocês estão unidos num só objetivo, né? Exatamente. Isso é o que interessa, né? Sim. Ariel, falamos tudo? Falamos. É. Eu acho. Quer mandar algum recado, dizer alguma coisa que não foi tocada em algum assunto? Porque muitas pessoas no meu canal vão ver... Elas têm um preconceito, têm uma ideia preconcebida do que é o MST. Sim. Então, se falou de MST, eles não vão nem querer continuar escutando. Exatamente. E assim, um dos motivos de eu estar aqui é dar oportunidade para essas pessoas que não conhecem. Não, porque quem conhece já conhece. Sim. Né? O que falar, sendo que a gente já sabe que já foi... tanta coisa falada, né, com respeito ao movimento, que isso, as portas estão abertas, né, para quem de fato estiver aberto a tentar entender qual que é a realidade, né, aí vai em cada pessoa, né. Sim, claro. Eu poderia argumentar dias aqui em favor do movimento, em favor do que a gente faz, por que a gente faz o que a gente faz, né?
Mas eu acho que isso é interessante. Se deu a oportunidade de conhecer alguma coisa que você... Mas eu acho uma coisa que eu acho importante para falar é isso, precisamente, que a gente está aberto. A gente está aberto para mostrar as pessoas. As pessoas, elas... tem que conseguir chegar para poder entender as coisas. Porque se a gente tenta entender as coisas só por um só ângulo, a gente não está vendo o total, né? E isso eu acho que se leva a todo tipo de relações com humanas. Certeza, né? Ô Ariel, então, quanto a isso que você falou, eu saí com a Agostinha hoje de manhã, a gente não sabia bem para onde a gente ia. Aí eu falei, vamos no assentamento? Pode crer. E a gente não sabia telefone. Eu botei no Google, veio chegando, eu vim perguntando para as pessoas... E não tinha porteira, não tinha cerca, não tinha nada. Isso é muito gostoso, sim, né? Isso é o que a gente encontra ainda aqui no meio rural, aqui no Brasil. Sim. Tem segurança na entrada. Então, né? E aí a gente perguntou para o Igor, ah, pode ir lá na sede? Aí ele falou assim, claro, é nosso. Vai lá. Vai lá, né? Então, isso é bonito, isso é gostoso, sim, né? E, então, é verdade, né? Isso é uma das coisas que eu sinto às vezes que a agroecologia também traz para a gente, sabe? Ou voltar a tentar acreditar no outro, acreditar nas pessoas, sabe? Conseguir de novo se falar com o olho, sabe? Tipo, tentar ser mais humano, né? É, porque as plantas colaboram entre si. Sim. Né? Sim. É nessa colaboração que o exatamente todo cresce. A gente saiu do caminho natural, né? Sim. Porque se a gente parar para... A gente ainda tem, espalhados pelo mundo inteiro, os maiores exemplos, que são as comunidades que ainda conseguem viver em harmonia com a natureza. As comunidades originárias. As originárias, é. Qual é o maior exemplo que a gente tem? Se bem dentro de cada cultura, talvez tenha coisas que a gente possa não entender, né? Mas aí a gente pode se dar... O trabalho de ir lá entender. De tentar entender. Por que você faz diferente, né? Que eu acho que é isso que nós estamos fazendo aqui. Exatamente. Legal. Eu acho que essa conversa que nós tivemos com vocês hoje vai servir para esclarecer muito a cabeça das pessoas lá fora. Tomara, tomara. Eu acho que vai. Porque desse lado daqui é isso, né? Só tem pessoas, seres humanos que se juntam para lutar por aquilo que acham que é direito de todos. Tem direito daqueles que estão contra a gente, né? É, até eles, né? E lá fora o pessoal só ouve comentário, né? Eles não procuram a essência da coisa. Sim. Não os grandes responsáveis disso são os grandes meios de comunicação. Isso que eu ia falar, né? Alguém vem aqui de emissora de TV? Pra conhecer? Até agora não. Não. Eu gostaria muito, assim, das grandes redes, em algum momento, assim... um pedido de desculpa, sabe? Nesses últimos anos de eleição, imagina que doloroso, que danoso que para uma pessoa, não me colocando como vítima, senão talvez também tentando sentir como poderia sentir outro, de se acordar 6 da manhã, 5:30 da manhã, depois de ter dormido num barraco de lona, que isso é uma escolha, não estou reclamando não, mas na hora de você ligar o rádio, você vê que daquilo que você faz parte, que a luta por um direito, é usado pelos políticos para a campanha. Não, porque tal fulano é aliado com MST e não sei o que, não sei o que. Isso já automaticamente denigre a imagem do outro. Exatamente. Só de falar. E até hoje, até o dia de hoje, sabe, tipo, ainda assim, a indignação, sabe, tipo, sentir que são poucos que estão ali para te defender. E para falar, não é isso. Hoje, com esse rolê da CPI, isso tudo que está acontecendo, às vezes eu até rio, dou risada, sabe? Talvez se não fosse hoje por essa CPI, isso não ia estar acontecendo. O tanto de pessoas que de fato pegam e falam, gente, mas não é isso que estão falando do MST. Não, vamos mostrar aqui outra coisa. Eu acho que... E foi convocada pelo outro lado, né? Aham! A gente nunca teve tanta massividade, visibilidade nos meios de comunicação, né? Das pessoas que trabalham no Estado, de fato, pegar e começar a falar, não, gente, não é uma invasão, é uma ocupação.
Muda não, gente, aquela terra já era para reforma agrária. O proprietário que foi desapropriado, ele não ficou com uma mão atrás e uma mão na frente. Ele recebeu o valor mais alto do mercado por aquele imóvel. É como se ele tivesse vendido as terras para o governo. Né? É, exatamente isso. E o proprietário, ele ainda ele... Sendo que quando a gente para para pensar, né? Tipo, a pessoa ela é desapropriada, né? Não é à toa. Ou seja, porque cometeu crime ambiental, porque existia trabalho análogo à escravidão, porque existia trabalho infantil. Devia impostos. Porque existia taxas. Dívidas enormes com a União. Uhum. E por sobretudo, a terra não está cumprindo a função social dela. De que adianta, de fato, essa ideia do acúmulo, né? Do capitalismo, de ter, de falar, é meu. Era uma fazenda onde a gente está aqui agora, uma fazenda de 1.650 hectares na mão de uma pessoa só. Que tinha só dois peões trabalhando, sem carteira assinada, criança trabalhando, acordando 2h30 da madrugada para ir tirar leite. De só 25 vacas para 2.500 hectares de terra. Para 1.600 hectares de terra. É, tinha muita área que estava desocupada, né? Vaca entrando nas nascentes, vaca entrando, degradando, assoreando os rios, uhum. Contaminando a água. Assim que a gente chegou, por exemplo, nesse córrego aqui, no trajeto onde a gente esticou a mangueira para a gente poder fazer a captação de água, achei 5 ossadas de gado morto. Uhum. É. Tudo aquilo que se falou durante a gente, durante que ainda continua se falando, isso não é. Né? É o que se conhece como difamação narcisista, sabe? O narcisista, a partir daquele momento que ele vê que não consegue te usar mais, ele começa a te difamar. É. Né? Então é aquilo, tem gente que por mais que a gente argumente, todo que argumente, não vai sair da sua visão do que ela acredita, né? Mas é aquilo, acredito que vai ter um monte de gente que de fato mesmo assim se vai se dar a oportunidade. E que seja não só com a gente, que seja com tudo aquilo que às vezes difere com do que a gente acredita, né? Né? É, isso aí. Ariel, obrigado. Foi eu que agradeço, muito gostoso, gente. Conversar com você. Muito obrigado pela você oportunidade. Vê, o destino nos colocou, não sei se você lê psicologia e psiquiatria, talvez se as sincronicidades ali da gente estar no mesmo local e na mesma hora ali. A gente te encontrou e já saiu esse vídeo aqui. Pode crer. Que a gente não sabia nada, né? Sim. É.